Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dato, trazendo mais um vídeo pra vocês. Sejam todos muito, mas muito bem-vindos ao meu canal. Galera, nesse momento estou trazendo a corridinha Racetrol 3. Estou repetindo ela, eu trouxe ela logo no começo do canal. Quando eu comecei a fazer corridas no canal. E aí eu estou aqui com a galera muito foda aqui nesse TSzinho maroto. Estou aqui com o Cavaco, fala Cavaco. Fala galera, muito obrigado Dato. Também temos aqui o Koala Show, fala Koala. Pai Datão, tamo junto. Temos aqui o Domo também, fala Domo, menino das sete línguas. Salve, salve. Também temos aqui conosco o Dinata, fala Dinata. Dinata? Você morreu, cara. E por último e não menos importante, o Estéreo, mano. Fala aí, Estéreo. Pô, mano. Caralho, você viu que fala bonito, por último e não menos importante, cara. Caralho, dá até uma honra de ficar por último assim. E vocês puderam notar que o Domo, ele tá dentro de um aquário, né, velho? Sim, sim, a mãe dele falou, Domo, vai limpar o peixe. Ele não quis limpar o aquário do peixe, mas ele enfiou a cabeça dele lá e mandou ele pra casa do caralho. E aí ele conseguiu colocar o headset pelo buraquinho. Pelo buraquinho que sobrou. Pelo buraquinho anal. Velho, eu errei o container de novo. Não, tá velho, o que você vai fazer comigo... Acredito nisso. Ai, vai, Datão, novo, vai, Datão. Vai, Datão, aqui é na manha. Aqui é na manha. Aqui é na manha. Aqui é na manha. Boa. Essa parte aqui é chata, velho. Essa parte é muito chata, cara. Pô, não sei por que a gente inventa de jogar essas coisas aqui, cara. Ah, ticaracatica, eu caí errado ali, tiozão. Já tem um maluco aqui na minha bota, hein, nego. Jogar um Minecraft mesmo. Jogar um Minecraft, que o bagulho é mais... Pá. Ah, vamos lá. Porque o negócio é chupar um escu e pá, tá ligado, né? Vai. Você caiu em cima da minha cabeça, velho. Porra, velho. O bagulho não restaurou ali. Já tomei um segundão aqui, ó. Opa, a gente deu certo aqui, nego. Vai, só cai, só. Deu certo aí. Eu não consigo fazer isso aqui, não, nego. Porra, já tem primeiro de novo, hein, nego. Então eu já trouxe essa corrida, só que na época eu acabei tomando um belo do NC na parada e tal. E agora eu resolvi... Bastante. Não treinei bastante não, é que o amigo Koala falou que tinha umas corridas bacanas, aí eu peguei e falei, ah, vamos lá. E aí quando eu fui ver a corrida do Snake, queria mandar um abraço aí pro Snake. Mano, vai tomar no cu que esse bagulho não sobe aqui, velho. Não consigo passar da porra desse container de filha da puta aqui. Ah, fé lá, consegui cair vivo aqui. Na hora que eu tava gravando, o cara tava tudo cheio das peripetências, agora já não consegue mais. É assim mesmo, incompetência, aí a gente vê por aqui. Lembrando que eu ganhei a primeira vez, tá? Mentira. Lembrando que é mentira. Mentira. Tá gravado? Então bota no canal aí. Bota no canal que eu dou 100 pra você. 100. Não vou botar porque é conteúdo de terceiros. Nem conseguiu terminar, velho, cara. User in your channel is recording. Nem terminou a parada. Corrida do Snake aqui é corrida do Catiço. Catiça os mods aqui. Eu caí dentro da escada, mas deu muito certo, aí, velho. Mano. Pela deu madrugada. Tá, eu e o maluco aqui disputando ponta a ponta aqui, ombro a ombro, nariz a nariz, chifre a chifre, beiça a beiça aqui. A parada aqui, nego. É, isso aqui não existe não, velho. Restaura, restaura que a gente tá lá, vamos lá. Agora vem a parte. Galera, agora vem a parte chata. Mais legal, mano. Tá lá no meu canal aí pra vocês verem. É, porque ele não consegue. Ele tá vai gravar. Você é um DLC do GTA pro Forza. Se foder. É, um DLC do GTA pro Forza foi foda. Vai sair só corrida assim no Forza agora. É, eu quero ver ele fazer algumas. É. Vai, filho. Vai, fi. Não? Aqui tem que tomar muito cuidado, aí o cara chega me estourando, quer ver? Ó. Vai, mano, pegamos, agora é só restaurar. É chato. Mano, essa corrida aqui que o Snake fez é muito foda, certo, mano? Isso aqui é coisa de quem não tinha que fazer mesmo na hora de transar. E a vida só seguia GTA, que é a época que o Snake não atrapalhava, é isso aí. Eu queria mandar mais uma vez um abraço pro Snake aí, parceiro. Mano, tem umas partes ali que você tem que dar uma rampada que você acha que você não vai conseguir chegar ao checkpoint, mas o bagulho...
pega, nego. O bagulho pega, o checkpoint. Caiu numa escada muito louca aqui, mano. Tá na escada não, ainda? Ô, mano. Filho da puta, velho. Moleque do caralho, me jogou. Mano, eu em cima do container, filho da puta, me jogou lá de cima, velho. Xinga ele, Koala. Filho da puta, vai tomar no cu, rapá. Porra. Chama o menor, chama o menor, chama o menor. Chamar. Os caras estão me pedindo o menor direto nos meus vídeos aí, mano. Pode falar comigo agora então, parceiro. Tô aqui, mano. Mó responsa, mano. Ah, velho. Pode falar comigo mesmo. Tô ô, menor, dá pra fazer um serviço nesse moleque aí do caralho aí? Me jogou pode lá do mandar, container, pode véio. Contratar, mano. O Fofuro em Guaravita nós faz tudo, mano. Vai fazer com ele? Vai fazer o que com ele, mano? Vou fazer a clássica tartaruga, tá ligado? Clássica transformação tartaruga, mano. Cortar o bracinho, cortar as perninhas, raspar a cabeça e tacar no mar, mano. Ai, caralho. Só isso, velho? Você já foi mais periculoso, hein, mano? Vai ficar fudido. Agora a gente tem a praticidade e rapidez. 100% de tesão nos trabalhos, né? 100% de malemolência. Caralho, onde eu vacilo lá ali? Com a linha show, tô do lado com a linha show aqui, ó. Boa, peguei aqui. Certo, sabe? Peguei aqui essa ruim imundiça e tão me dominando de ponta a ponta. É muito boa jogar aqui. Peguei. Nossa senhora, Jesus Cristo, mandei o dente no banco, hein? A dentadura vai sair cara, nego. A dentadura vai sair cara, mandei o dente no banco ali. Que voou meia dúzia. Os atacantes, os lateral, pra achar vai ser 100 anos. Opa! Caralho, caiu, pegamos. No chão, mano. Tá aqui, pariu. Ainda bem que foi no chão, hein? Errado que nem na batata. Eita miséria doida, vamos lá. Mano, lembrando que o link dessa corrida vai estar na descrição, certo? Pra vocês poderem jogar assim que o Koala me mandar, logicamente, o link. Só pra avisar, eu terminei ela com 6 minutos, chupa mundo. Mano, eu enrosquei num banco aqui agora que eu não consigo sair. Outro NC, galera. Eu vou dar aqui, vou dar aquela bela olhada aqui na câmera do meu amigo Cavaco Turbo aqui. Vamos ver qual é que é aqui o bagulho pra ver se consigo ajudar ele. Mas daqui a pouco eu vou terminar. Peguei bonito. É só restaurar aí mesmo. Já restaurei já, mano. Vai, que agora, esquerda. Rampa pra esquerda, esquerda. É isso, direita. Esquerda, filha da puta. Direita, cai aí, só cai nos containers aí. Direita, reto. Acelera, olha, mano. Ele conseguiu cair sozinho, velho. Morreu sozinho. Nossa senhora. Cara, como você joga burro, cara. Você joga burramente, você é ruim, velho. Cara. Nossa, Cavaco, que diabo que você tá fazendo, cara? Acelera essa imundícia aí, Cavaco. Esquerda, moleque. Acelera, rampa no banco. Ah, o banco, pera aí. Rampa no banco que nem homem, porra. Acelera essa porra. Peraí. Ele não sabe sair rampando, tá ligado? Ele rampa nas últimas consequências, velho. Mano, empina essa moto e rampa de novo. Rampa, nego, rampa. Acho que eu aqui não, eu sou cardíaco. Eu doença de chaga, meu coração trabalha bola de futebol. Vai, agora aí. Vai devagar, diabo. Você vai meter a testa na parede aí. Mano, eu buguei numa parada que eu não consigo sair agora, meu. Vai. Vai, Cavaco, eu quero que você dê um NC no Koala, mano. Não consigo sair dessa porra ali, aqui, mano. Eu buguei aqui dentro aqui. Aí. Não consigo sair daqui, me mata, Cavaco. Esquerda. Aperta triângulo, vai, restaura isso aí. Reto, Cavaco. Isso, Cavaco. Vou roubar. Tem roubar aí. Aí é banco, rampa no banco que nem homem. Boa, Cavaqueira, pegou, moleque. Cavaco agora tá frenético, vai, Cavaco, acelera essa porra aí que eu vou narrar aqui a sua. Rampa de novo. Rampa, Cavaco. Eu errei o banco. Vai, agora restaura, diabo. Cavaco tá apavorado, hein, mano. Isso, Cavaco. Nossa senhora, acelera, moleque. Acelera que você vai terminar em terceiro, vai terminar bonito. Vamos lá, galera. Que rampa nesse banco aqui, velho? Pra subir lá em cima. É só você subir um pouquinho e continuar a moto na parede aí, velho. Que aí ele vai pegar o bagulho ali. Que satanás foi esse aqui, mano? Vai, Cavaco. Que a gente vai mandar um chupa com o alho e eu vou terminar meu vídeo. Vai, Cavaco. Ainda tá... Puta, o Cavaco se jogou. Ele é muito burro, velho. Ele se jogou da moto, ele tinha chance de chegar em segundo, velho. O cara tava ali. Mas eu não tenho que pegar esse checkpoint aqui? Tem, porra. Mas por que você se jogou da moto? Não, eu entrei na água, ele caiu, ele pulou. Vai, Cavaco, o cara tá aí, ó. Se ele errar, você passa. Vai que ele tá aí, ó. Ele errou. Ele errou!
Muitas emoções no final épico de Tio Cavaco. Então é isso, galera. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar aquele like favorito pra ajudar na avaliação e na divulgação. Se você gostou mais ainda, favorito esse vídeo, não é inscrito no canal, gostou do que viu, simplesmente se inscreva para estar acompanhando mais vídeos. As redes sociais do canal estão todas nas descrições. Não esquece de adicionar, porque você não pode perder o conteúdo. Também as pages de GTA, a qual faço parte. Queria mais uma vez agradecer ao Cavaco. Valeu, Cavaco. Galera, muito obrigado a todos que assistiram o vídeo aqui no meu canal e no canal do Dato. Não esqueça de deixar sua avaliação e seu comentário. Fiquem todos com Deus e falou! Ah, eu só tô me iniciando nessa porra. Vai tomar no cu. Então é isso. Beijo nessas suas budas gostosas e gordas. E fui, mulher! Ui.